da Fundan, que iremos mostrar algumas opções de roupas com preços. Vamos mostrar aqui, ó. Opa, calças com preços, bermuda com preços. R$38 agora. Mais opções aqui de roupas com preços. Vamos mostrar aqui. Hoje é na feira da Fundan. Qual o preço? Tá bom. R$90 aí o conjunto. Pronto, aqui o short, bermudas, mais opções aí, ó. Mostrando aqui hoje a feira da Fundan, aqui algumas opções em roupas. Mostrar aqui o macacão aí, ó. As opções aqui na feira da Fundac, algumas roupas com preços aí. Olha aí, promoção conjunta R$20. Olha aí, você tá vendo algumas opções aqui na feira da Fundac. Vamos aqui entrar à direita, pesquisar preços, seguindo aqui em frente. Vamos ver aqui roupa com preço. Olha aí, vestida R$45. R$45 aí as opções em vestido. Vamos ver aqui o preço. Olha aí, pessoal. Tá de quanto? O conjunto? Olha aí, pessoal. Tamanhos. Vários tamanhos ou tamanho feio? Jaqueta PMG. PMG. Saia do 38 a 46. Olha aí, pessoal. Saia do 38 a 46. O conjunto R$90. Olha que bonito aí. Olha o preço de uma parede de jantar, o preço de outra coisa. Saia jeans. Mostrando aqui, ó, roupas com preço R$20, R$20. Olha aí as opções de roupas, passando hoje aqui na feira da Fundac. Não tá bem movimentado hoje. Olha aí, roupa fitness, R$2. Mudas aí, ó, R$30. Calça jeans, R$40 aí. Muda atacado, R$32. Vou mostrar roupas com preço aí, ó. Calça R$50, calça feminina aí, ó, R$50. Mais opções aí, ó, R$60. Mais opções aí, ó, R$60. O contato da loja aí, ó, 99-9392-1424. Se você se interessar aí, ó, entre em contato e tire suas dúvidas. Vou mostrar aqui um pouco ainda, continuando aqui na feira da Fundac. Olha aí, mais opções em roupa jeans. Opções em roupa jeans. Olha as opções aí, vamos mostrar roupas com preço aí, pessoal. Olha aí, o conjunto aí é R$65. Outra opção aí é R$50. R$45 aí, ó.
R$25. É aqui na feira da Fundac. Mais opções aí, ó. R$65. R$45. Mostrando aqui algumas opções de roupas com preço. Feira da Fundac Caruaru. Portanto, é isso aí. Um vídeo aqui mostrando um pouco da feira da Fundac. Bem movimentado aí, como vocês podem ver. Vamos em frente. Vou mostrar mais roupas com preço aqui, pessoal. Olha aí, ó. R$15. Blusa, R$15. Aqui, anda aí, mostrando mais detalhe aqui na feira da Fundac. O chapéu dele tá assim na cara. Isso aí, você está acompanhando aqui todo o movimento hoje, dia de sexta-feira, na feira da Fundac Caruaru. Algumas roupas aí mostrando preços. Olha a variedade aí, janeiro de 2024. Vai pagar aqui, vai comigo. Vai top, viu? Seguindo aqui em frente, olha as opções de vestidos. Moda praia, vamos mostrar aqui algumas opções. Moda fitness. Preço de bolsas. Vamos mostrar aqui os preços de bolsas. O que está sendo mandado? Tá de quanto? Está de 160. Olha aí, pessoal. R$160 aí, ó. O kit. Preço para 120. Outras opções de 120. Pode falar o preço aí. 160, 150. Volta às aulas aí. Vem aqui na feira da Fundac pesquisar preço bom aí. Produto de qualidade. De 80 aí. E elas assim, mais simples. Aqui é 25. 25. O estojo é 20. Tem bolsa aí de 70, 30. Bolsa a partir de R$30 aí, pessoal. Né? 50, vai variando. Variando os preços, tá certo. Tem o telefone que quiser deixar o contato, pode falar. Pessoal, feira da Fundac aqui, ó. Vocês voltam às aulas, vale a pena vocês virem visitar aqui, ó. Pesquisar preços. Pode falar o telefone. Vou falar aqui. Lúcia Aguiar, o DDD 81, 9822-4348. Feira da Solanca Fundac. Então, tá divulgado aí, viu? Obrigado. Continuando aqui, vamos em frente. Opa, as camisas aí, bem legal. Roupas com preço aí, R$15, R$15, R$25. Roupas infantis. Olha aí as opções das variedades. Portanto, está feito aí o registro, passando aqui na feira da Solanca, setor Fundac. Mostrei aqui algumas opções e variedades aí, preços. Agradecendo a todos vocês aí que acompanhou mais um vídeo, valeu! E até a próxima, pessoal!